Tô xingando tanto que eu acho que você é bonito. O cara vem me encher o saco. Errei. Nossa, Deus. Ai, meu Deus. Peraí. Essa daqui tá distraída. Vem cá, vida aqui. Vem cá. Pepeca do mal, não deixa não. Tá. As aqui tem que deixar não. Anal no Minecraft é louco. Aqui é crazy, meu irmão. Aqui é crazy.